substituir o som, áudio de qualquer vídeo ou em qualquer momento de qualquer vídeo, fácil, com aplicativo gratuito, grátis. Galera, eu gostaria de pedir que vocês clicassem em gostei e se inscrevessem no canal. Abra o Shortcut. Pronto. Clique no vídeo que você quer substituir o áudio, o som. Arraste para cá. Pronto. Esse é o vídeo que eu quero substituir o som, o áudio. Vamos escutar o áudio dele. Apertar o play. Botar vídeo em cima de qualquer foto, fácil, com aplicativo gratuito, grátis. Pronto. Eu quero substituir este som, este áudio do vídeo. Clique, venha nessa cor verde, clique com o botão direito, venha aqui nessa opção, depois venha nessa opção onde tem a palavra áudio, clique nela. Foi criada essa camada embaixo do vídeo. Como vocês podem ver, foi criada essa camada embaixo do vídeo. Clique no áudio que você quer substituir o áudio do vídeo. Arraste para cá. Pronto. Arrastou o áudio que vai se substituir para essa camada de áudio que foi criada embaixo do vídeo. Agora, clique no vídeo. O vídeo vai ficar selecionado com essa cor vermelha. Clique em filtros. Clique nesse sinal de mais. Baixa aqui um pouco. Clique em mute, mudo. Pronto. Agora vamos ver como ficou o áudio desse vídeo. Vou apertar o play. Substituir áudio, som de um vídeo ou em qualquer momento de um vídeo, fácil, com aplicativo gratuito, grátis. Pronto. Substituir o som do vídeo. O som do vídeo era esse. O som do vídeo era esse. Apertar o play. Botar vídeo em cima de qualquer foto, fácil, com aplicativo gratuito, grátis. Pronto. Esse era o som, o áudio do vídeo. Agora substituir por esse. Substituir áudio, som de um vídeo ou em qualquer momento de um vídeo, fácil, com aplicativo gratuito, grátis. Pronto. Como vocês podem ver, foi substituído o som, o áudio deste vídeo. Aí vamos criar o vídeo para ver como é que ficou. Você clique bem aqui em File, clique bem aqui em Export,
clique em vídeo, clique aqui, ó, export file, exportar arquivo. Vou botar aqui substituir. Pronto. Clique em salvar, save. Clique em sim, yes. Aqui, ó, eu coloquei pouco tempo nesse vídeo, só de 30 segundos, para ser mais rápido. Aqui, ó, aí já tá enchendo a barra. Quando a barra encher, ele foi criado o vídeo com o áudio substituído. Eu substituí o áudio desse vídeo. Pronto, aqui, ó, ficou 100%. Agora vamos ver como foi que o vídeo ficou. Aqui, substituir áudio, som de um vídeo ou em qualquer momento de um vídeo, faça fácil com aplicativo gratuito grátis. Pronto. O vídeo original não era esse áudio. O vídeo original era esse áudio, ó. Botar vídeo em cima de qualquer foto, faça fácil com aplicativo gratuito grátis. Pronto. Esse é que era o áudio original. Eu tirei esse áudio e coloquei, substituí por esse áudio no vídeo. Substituir áudio, som de um vídeo ou em qualquer momento de um vídeo, faça fácil com aplicativo gratuito grátis. Pronto. Pronto. Aí vocês já viram o vídeo que foi substituído o áudio. Aí vamos dar um exemplo que você queira substituir em algum momento do vídeo, né? Por exemplo, aqui, vamos dar um exemplo que você queira substituir essa parte aqui, ó, grátis. Ó, peraí. Vamos dar exemplo que você queira deixar essa parte, ó, do áudio, do som do vídeo, botar vídeo em cima de qualquer foto, faça fácil com aplicativo gratuito grátis. Pronto. Vamos dar um exemplo que você queira deixar essa parte aí do áudio, o som desse vídeo, e queira substituir só essa parte, essa aqui, ó. Galera, eu gostaria de pedir que vocês clicassem no gostei e se inscrevessem no canal. Pronto. Substituir só essa parte do áudio do vídeo. Clique bem aqui no começo do áudio, né, que você quer substituir do vídeo. Clique no vídeo. Ele vai ficar selecionado com a cor vermelha. Venha bem aqui nesses dois colchetes. Notem que o vídeo foi dividido em dois, essa parte e essa outra parte. Depois vá até o final do áudio que você quer substituir. Vou apertar aqui o play. Galera, eu gostaria de pedir que vocês clicassem no gostei e se inscrevessem no canal. Pronto. Bem aqui é o final do áudio que eu quero substituir. Então, venha de novo nesses dois colchetes, clique nele. Pronto, ó. Essa parte aqui que eu cliquei e ficou selecionada de vermelha é justamente a única parte que eu quero substituir o áudio desse vídeo. Então, clique nessa parte, na parte que você quer substituir o áudio. Ela vai ficar selecionada de vermelha.
clique bem aqui, ó, marque essa opção em áudio, mute, mudo. Pronto. Essa parte aqui do som não tem mais som. Então, aí você venha no áudio que você quer substituir. Clique no áudio que você quer substituir, só essa parte do vídeo. Arraste para a camada de baixo que foi criada, camada de áudio. Pronto. Ajuste o áudio com o começo da parte que você quer substituir. Por exemplo, vou afastando para cá, para a esquerda. Vou afastando para a esquerda, afastando para a esquerda. Pronto. Esse é o começo. Esse aqui é o começo do áudio que eu quero substituir. Aí você vem e bota o áudio de acordo com o começo. Pronto. Aqui, ó. Aqui começou no vídeo que eu quero substituir, e o áudio está aqui também começando justamente na parte que eu estou querendo substituir. Agora vamos voltar aqui para ver. E olhem, essa parte aqui do vídeo não foi substituído o som. Vou apertar aqui o play. Botar vídeo em cima de qualquer foto, fácil, com aplicativo gratuito, grátis. Pronto. Esse áudio, esse som é o original do vídeo. Esse aí. Agora era para continuar falando assim: galera, eu gostaria de pedir que vocês clicassem em gostei e se inscrevessem no canal. Eu vou substituir essa parte por essa outra. Por essa outra aqui desse áudio de baixo. Escutem. Substituir áudio, som. Pronto. Vocês viram que substituiu. E aqui no vídeo original, o vídeo original, o áudio, o som dessa parte aqui era: galera, eu gostaria de pedir que vocês clicassem em gostei e se inscrevessem no canal. Não era isso aqui. Não era essa parte aqui, ó. Substituir áudio, som. Não era substituir áudio, som. O original era que está aqui. O original do vídeo era: galera, gostaria de pedir que vocês clicassem em gostei e se inscrevessem no canal. Pronto. Aí você vem aqui bem no final da parte que você quer substituir. Aqui, ó. O final é bem aqui. Bem aqui. Aí você clique na camada do áudio. Venha, marque o áudio, né? Clique bem aqui nesses dois colchetes. Clique nessa. Pronto. Aí o áudio, esse áudio aqui de baixo foi dividido em dois. Primeira parte, segunda parte. Pronto. Nessa segunda parte você aperta o delete. Pronto. Aí foi substituído no vídeo só essa parte do áudio. Vamos ver. Pronto, apertar o play. Botar vídeo em cima de qualquer foto, fácil, com aplicativo gratuito, grátis. Pronto, substituir áudio, som. Abra o shortcut. Pronto. Vocês viram que foi substituído em um momento do vídeo que você quis substituir o áudio por outro áudio. Então, o áudio dessa parte do vídeo foi substituído por esse daqui de baixo. Por esse de baixo.